Ele sofreu sem merecer. Foi julgado, condenado por mim e por você. Aquela cruz que ele carregou foram os nossos pecados que ali ele levou. Como ovelha muda, não reclamou, pois sabia que iria ressuscitar. Crucificaram meu Jesus, e daquela cruz ele expirou. O inferno festejava a morte de Jesus quando lá ele apareceu. Tomou a chave da morte e do inferno, e ao terceiro dia meu Jesus ressuscitou. Jesus ressuscitou, hoje vim de lá na glória recebendo adoração, junto com o Pai na eterna almoção. Em breve vem buscar sua igreja amada. Jesus ressuscitou, vamos glorificar e o adorar, pois ele está neste lugar e vive pra sempre. Ele ressuscitou. Recebendo adoração, junto com o Pai na eternidade.
aqui neste lugar. Hoje em tua vida este rio vai passar. É tempo de termos autoridade e poder. Ousadia do Espírito para vencer. Este rio vai transbordar em você. Esta unção vem do trono de Deus. Hoje de Jesus você vai ser. Por isso não vou retroceder. A autoridade deste rio do Saão está fluindo neste lugar. Aqui neste lugar, hoje em tua vida, este rio vai passar. É tempo de termos autoridade e poder. Ousadia do Espírito para vencer. Este rio vai transbordar em você. Esta unção vem do trono de Deus. Hoje de Jesus você vai sentir melhor como antes. Deus vai fazer um vaso novo em ti. Há uma unção transportando em meu ser. Por isso não vou retroceder. Este rio do Saão está fluindo neste lugar. Esta água purifica, esta água santifica. Quem beber desta água, sede nunca mais terá. Esta água vem do trono, do trono de Deus. Esta água é Jesus. Esta água é Jesus. É Jesus. Esta unção vem do trono de Deus. Hoje de Jesus você vai sentir melhor como antes. Deus vai fazer um vaso novo. Há uma unção
anseios e as. Eu vi o Senhor assentado num alto e sublime trono, e as abas de suas vestes enchiam o templo, e os serafins voavam sobre ele. Cada um deles tinha seis asas, com duas cobria o rosto, com duas cobria seus pés e com duas voavam. Cada um deles tinha seis asas, com duas cobria o rosto, com duas cobria seus pés e com duas voavam. Diziam uns aos outros: Santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos, e toda a terra está cheia da sua glória. E diziam uns aos outros: Santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos, e toda a terra está cheia da sua glória. Esta glória está aqui neste lugar. Tem glória aqui, tem glória lá. A glória de Deus está descendo aqui sobre o altar. Um dos serafins já voou com a pena de Jeová. Hoje com a brasa viva do altar, Jesus vai te tocar. Vai tocar os teus lábios, te purificar com uma brasa do céu. Hoje vai te queimar pra você adorar. Dizer que ele é santo, santo sem cessar. Vai tocar os teus lábios, te purificar com uma brasa do céu. Hoje vai te queimar pra você adorar. Dizer que ele é santo, santo, sem cessar. Ele é santo, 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 santo. Diga que ele é santo, santo, sem cessar. A adoração é dele, a glória é pra ele, pode o adorar. Ele é santo, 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 santo. Diga que ele é santo, santo, sem cessar. A adoração é dele, a glória é pra ele, pode o adorar. Disse: ai de mim que vou perecer, pois sou um homem de lábios impuros, que habito no meio de um povo de impuros lábios. Ai de mim que vou perecer, pois sou um homem de lábios impuros, que habito no meio de um povo de impuros lábios. Meus olhos virão o Senhor dos exércitos. Então um dos serafins voou com a tenaz, os seus lábios queimou com a brasa tirada do altar. Os seus lábios purificou. E Isaías então a Deus glorificou. Esta glória está aqui neste lugar. Tem glória aqui, tem glória lá. A glória de Deus está descendo aqui sobre o altar. Um dos serafins já voou com a tenaz de Jeová. Hoje com a brasa viva do altar, Jesus vai te tocar. Vai tocar os teus lábios, te purificar com uma brasa do céu. Hoje vai te queimar pra você adorar. Dizer que ele é santo, santo sem cessar. Vai tocar os teus lábios, te purificar com uma brasa do céu. Hoje vai te queimar pra você adorar. Dizer que ele é santo, santo, sem cessar. Ele é santo, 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 santo. Diga que ele é santo, santo, sem cessar. A adoração é dele, a glória é pra ele, pode o adorar. Ele é santo, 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 santo. Diga que ele é santo, santo, sem cessar. A adoração é dele, a glória é pra ele, pode o adorar. Ele é santo, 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 santo. Diga que ele é santo, santo, sem cessar. A adoração é dele, a glória é pra ele, pode o adorar. Ele é santo, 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 santo. Diga que ele é santo, santo, sem cessar. A adoração é dele, a glória é pra ele, pode o adorar. A adoração é dele, a glória é pra ele.
dia, quando os sinais da sua vinda têm acontecido. As bandas de um cordeiro estão preparadas para receber todo aquele que aqui venceu. O céu já está adornado para receber a sua noiva querida. Jesus é. Consumirá
foram seus milagres aqui. Milagres o qual ninguém sabe explicar. Como poderia alguém alimentar 5.000 pessoas com 5 pães e 2 peixinhos? Só o Deus de milagres pôde fazer. Grandes foram os seus milagres aqui. Milagres o qual ninguém sabe explicar. Como poderia alguém alimentar 5.000 pessoas com 5 pães e 2 peixinhos? Só o Deus de milagres pôde fazer. Faz o vento mar se acalmar, com apenas uma palavra tudo se transformar. Ele é Deus de milagres, que fez o cego ver, o paralítico andar, o morto reviver, com apenas seu chamar. Ele é o mesmo Deus e hoje em tua vida um grande milagre vai realizar. Leprosos de uma vez curou. Milagres é a sua especialidade, então pra que se preocupar? Você serve ao Deus de milagres. Deus de milagres faz o vento mar se acalmar, com apenas uma palavra tudo se transformar. Ele é milagres, que fez o cego ver, o paralítico andar, o morto reviver, com apenas seu chamar. Ele é o mesmo Deus e hoje em tua vida um grande milagre vai realizar. Fez o cego ver, o paralítico andar, o morto reviver, com apenas seu chamar. Ele é o mesmo Deus e hoje em tua vida um grande milagre vai realizar. Você disse assim: Deus me esqueceu, não olha mais pra mim. É quanto tempo faz que o sorriso não se viu, e no seu olhar só vê tristeza e solidão. Mas Deus está olhando pra você, Deus está cuidando de você. Pode uma mãe se esquecer de seu filho que alimenta, ainda que essa venha a ser
Deus jamais esquece de você. Ele está provando a tua fé, vai mostrar que Ele é Deus. E num banquete neste deserto, Ele já preparou. Os teus inimigos vão se sentar à mesa, mas não vão comer enquanto você não chegar. Jesus ia passar, a multidão seguia e a cura acontecia, e o cego Bartimeu ali a clamar. A multidão mandava ele se calar, mas alto continuava ele a clamar: Jesus, filho de Davi, tens compaixão de mim. Filho de Davi, tens compaixão de mim. É preciso clamar, é preciso insistir, e ao encontro do Mestre, e não desistir, enfrentar a multidão pra alcançar o meu.
Jesus vai chamar você pelo seu nome. Você ali agora, continue a clamar. Continue a clamar. Jesus lhe escutou, e um dos seus discípulos assim falou: tenha bom ânimo, filho, o mestre te ouviu, e logo Bartimeu ao seu encontro seguiu. Jesus lhe perguntou: o que queres que eu te faça? Ele logo respondeu: Senhor, eu quero ver. O mestre lhe falou: tua fé te salvou. Logo viu Bartimeu. É preciso clamar, é preciso insistir no encontro do mestre e não desistir. Enfrentar a multidão pra alcançar o teu milagre. Nunca desanimar para curar o teu. Não importa a multidão que está à sua frente, se o seu clamor agora ele chegar, Jesus vai chamar você pelo seu nome. Não se cale agora, continue a clamar. Pelo seu nome, não se cale agora, continue a clamar. Continue a clamar, continue a clamar. Vendendo por moedas, esqueceu que você serve a um Deus que fez os céus e a terra. Mesmo assim, tentam tocar na tua vida, meu irmão. Não toque no ungido de Deus. Ajude o ungido de Deus. Em vez de criticar e vender, abençoe o ungido de Deus. Você vai ver que a sua vida não mais será a mesma. E as bênçãos vão chover na tua vida.
lançou em uma cova. Pensou que você não iria sobreviver. Esqueceu que mesmo em uma cova, o ungido adora e o socorro logo vem. Ajude o ungido de Deus. Em vez de criticar e entender, abençoe o ungido de Deus. Você vai ver que a sua vida não vai ser a mesma. As bênçãos vão te ver na tua vida. Ajude o ungido de Deus. Em vez de criticar e entender, abençoe o ungido de Deus. Você vai ver que sua vida não mais será a mesma. E as bênçãos vão chover na tua vida. Sem desistir, não desista não. Tua bênção já está tão perto, o teu dia vai chegar. Tenha fé, muita fé no Senhor Jesus. Tua bênção já está tão perto, o teu dia vai chegar. Tenha fé, muita fé no Senhor Jesus. Não adianta querer fugir, você é escolhido dele. Não adianta querer se esconder, você é amado dele. Mesmo que as circunstâncias digam não, você vai vencer. O céu está tão perto, não desista. Relógio e vê o tempo a passar e a vitória nunca vem. Hoje veio a resposta, tudo que estás a passar é a glória de Deus que vai em ti operar. A glória da segunda casa será maior que a da primeira. Não desista, prossiga na pra querer fugir, você é escolhido dele. Não adianta querer.